obrigado, meu Deus, pela minha segunda vida e pela missão de ser presidente dessa nação. Peço a Deus que esse povo brasileiro nunca experimente as dores do comunismo. Peço também a Ele, mais que sabedoria, peço força para resistir e coragem para decidir. Somos escravos das nossas decisões. Eu tenho dito que tem algo mais importante que a nossa vida, é a nossa liberdade.